nothing to hide. I'll be the judge who never cries. I can see it in the eyes. Como é que vai o heavy metal em Portugal? Vai ótimo, já vai muito bem. Tu e o teu irmão, os fabulosos irmãos Barros, fizeram um feito inédito em Portugal. Uma história, uma escola de rock, conta-me. Sim, uma escola, realmente um projeto único. Uma escola vocacionada mais para a área do rock. O rock abrange vários estilos, né? Desde o hard rock, heavy metal. Várias áreas, várias musicalidades. Várias musicalidades, exatamente. A propósito, nós tivemos uma banda de hard rock hoje aqui no nosso programa a concurso. Muito boa, por acaso. Boa banda. O tema que acabaram de tocar, bem como aquele que vamos ouvir a seguir, pertence ao vosso último álbum, que é já o terceiro da vossa carreira. Sim, é o terceiro. Saiu mais ou menos há um ano, em julho. Está a sair muito bem, tanto em Portugal como no estrangeiro. E chama-se Tarântula 3. Tarântula 3. Não são três tarântulas, nem nada que vocês têm lá em casa. Não, temos uma, mas está no aquário, está bem fechada, não há problema nenhum. Não a trouxeram? Não, não convém. Obrigada. Obrigado. E agora vamos ouvir o quê? Looking for Heels, é o tema que abre o CD, primeiro tema, precisamente. Forevermore, we just have heaven and hell.
across the sea. We're gonna make a mystery. We just have fun, yeah. Hero, looking for hero. I wonder what my friend can you do. An old time girl, a new telephone, for some gold missed call. We just have heaven left.